O bisão ou bisonte é um mamífero bovino do gênero bison, que compreende tanto espécies extintas como existentes. Desde o início da época pleistocena, há 1,8 milhão de anos, habitou a Europa, a Ásia e a América do Norte. Apenas duas espécies vivem até a atualidade, o bisão americano e o bisão europeu. É um animal volumoso e poderoso que vive em grupos e alimenta-se principalmente de capim. Possui uma grande corcova sobre os ombros e uma grossa cobertura de pelos mais longos no pescoço e nos ombros. Sua cabeça grande sustenta dois chifres curvos. Dezenas de milhares de anos atrás, o bisão foi um animal importante para os povos indígenas norte-americanos, que dele obtinham carne, leite, couro e com os ossos fabricavam utensílios domésticos e armas. Muitos fósseis de bisão já foram encontrados, incluindo indivíduos mumificados e completamente preservados, além de várias pinturas em cavernas feitas por povos antigos. Agora eu vou falar das espécies extintas. A primeira espécie, o bisão da estepe, surgiu há 1,8 milhão de anos no início do Pleistoceno e viveu na Eurásia e América do Norte. Chegava até 2 metros de altura e 900 quilos de peso. A distância entre as pontas de seus chifres media 1 metro. É o ancestral direto do atual bisão europeu. No final do Pleistoceno, entre 240 e 220 mil anos atrás, o bisão da estepe migrou da Sibéria para o Alasca. No continente norte-americano, deu origem ao bisão de cornos longos e mais tarde ao bisão antigo. Extinguiu-se há 9 mil anos. A segunda espécie, o bisão de cornos longos. O bisão de cornos longos chegava a 2 metros e 5 de altura e pode ter pesado mais de 2 toneladas. A medida de ponta a ponta de seus chifres excedia 2 metros. Os longos chifres podiam ser usados para amedrontar predadores como o esmilodonte e também estabelecer domínio entre os machos do grupo. Desapareceu entre 30 e 21 mil anos atrás, com a glaciação do final do Pleistoceno. O bisão antigo possuía cornos menores com 1 metro de ponta a ponta e alcançava 2 metros e 3 de altura, 4 metros e 6 de comprimento e 1,6 tonelada. Surgiu há cerca de 240 mil anos e extinguiu-se há 9 mil anos atrás. Vestígios mostram que essa espécie era caçada pelos povos paleoamericanos, que utilizavam lanças e projéteis. O bisão antigo deu origem à espécie bisão occidentalis e ao bisão americano, que surgiu há 10 mil anos e vive até hoje. O bisão occidentalis ou bison occidentalis surgiu há 11 mil anos. Era um pouco menor e seus chifres voltados para trás eram mais finos. Há cerca de 5 mil anos foi substituído pelo bisão americano, espécie ainda menor, possivelmente por causa de competição por alimento com outros herbívoros da megafauna. Então foi esse o vídeo. Se gostou, deixa o like e se inscreve, compartilha, ative a notificação para não perder nada. E é só isso. Tem vídeos aqui qualquer dia da semana, então fiquem ligados. Valeu, falou, fui!